Isso dói, né? Que é um negócio. Ao mesmo que dá vontade. Mas dá aquela vontade. Vicia, essa porra vicia. Mano, vai na minha frente, mano. Ah, você caiu? Tranquilo? Mogre, vai pra cima, Mogre.
Oh. Eita, até eu tô resbarrando o pedal aqui, ó. Tô aqui, tô passando. Passa. Cansou, Mogs?
Fazer, tem que vir a porta.